Você sabia que dá para ter bruxismo sem ter DTM e ter DTM sem ter bruxismo? Pois é, e muita gente confunde as duas coisas. O bruxismo é o ato da contração dos músculos da mastigação e pode ocorrer durante a noite ou durante o dia. A DTM é um problema que acontece na articulação temporomandibular e nos músculos mastigatórios, que podem causar dor, estalos e até travamento. O bruxismo não é considerado uma doença, mas ele pode sim vir a causar a DTM. Se você tem dor ao mastigar, estalos e acorda apertando os dentes, vale investigar. O diagnóstico correto faz toda a diferença no seu tratamento. Venha para a Oral Clínica.